Oi, gente, tudo bem? Eu já peço desculpas de antemão, porque vai ter batuque nesse vídeo. Tem gente em obra aqui em volta, então me perdoem mesmo. Espero que não seja tão desagradável, mas eu não tenho muita escolha, porque já tá acontecendo há muito tempo aqui. Não tenho muita previsão de parar logo. Desculpa. Outra coisa. Eu tô com essa ferida no dedo. Tá tudo bem, ele só tá com essa aparência de que precisa ser amputado porque eu passei um remédio que deixa dessa forma, mas tá tudo bem. Outro aviso, tô cheia de aviso hoje. Eu fiz uma mudança capilar nesse meio tempo em que eu sumi, por isso que ele está preso hoje, só tá essas filetinhas aqui pra fora, porque eu não quero estragar a surpresa. Eu gravei o dia que eu fiz a mudança e tudo mais, e aí eu vou postar em breve. Por enquanto vocês só veem esse spoiler aqui, enfim. Eu tô meio sem saber muito o que falar ou me organizar nos meus pensamentos. Por esse motivo, eu já tentei gravar esse vídeo umas 20 vezes e eu não tô nem brincando. Tipo, tem 20 vídeos que não foram terminados. Durante esse vídeo. Eu não. Eu fico com essa neura de que o vídeo precisa sair muito intritivo. Intritivo? Precisa entreter as pessoas, precisa ser incrível, mas talvez não precise. Talvez eu tenho que só gravar e falar para as pessoas que se importam, que querem muito saber como eu tô, como eu estou. Então é isso. Eu não sei se vocês têm isso, mas eu tenho alguns YouTubers que eu gosto muito, ao ponto de a pessoa postar um vídeo como esse, muito chato, com uma cara de acabada, e eu vou assistir felizmente, porque eu gosto da pessoa como indivíduo, quero saber como ela está e eu quero que ela grave vídeos como esse, mostrando como ela está, para eu não me preocupar com ela. A gente cria algumas conexões assim mesmo que na internet, né? E eu não sei se alguns de vocês criaram conexões assim comigo, pode ser que eu esteja sendo muito narcisista e me achando muito importante. Enfim, mas eu tô aqui por conta de pessoas como vocês que perguntaram como eu estou e estão preocupados comigo. Obrigada mesmo. Perdão se não for muito entretivo, divertido o vídeo e tudo mais, porque não vai ser. Mas eu quero falar como eu tô e tirar a preocupação de vocês. Enfim. Vamos voltar para outubro, não. Vamos voltar para julho desse ano. Eu gravei o vlog de que eu tirei meu siso, foi no meio de julho que eu tirei. Claro que eu postei um pouco depois, enfim, mas foi no meio de julho. O que que tem a ver essa história? Talvez você entenda. Eu tirei o siso e para me recuperar do siso retirado, a gente tem que tomar anti-inflamatório, antibiótico, não sei o quê. E aí eu tomei um anti-inflamatório chamado Decadron, que é um corticoide, enfim, várias coisas. E corticoides, eles têm efeitos colaterais no corpo das pessoas, como inchaço, fome, suor, enfim. Tem remédios com mais efeitos do que outros e esse teve grandes efeitos em mim. Talvez vocês perceberam ou não, e eu também falei no vlog que minha cara ficou bem inchada tomando ele. Eu ganhei uma fome assim de 1.000 pessoas juntas. Então, assim, eu comia mesmo, entendeu? Parece que eu nem tirei um dente, porque eu estava comendo, sabe? E enfim, tudo bem. E eu tava super bem, sabe? Eu tava num astral muito bom. E vocês sabem que eu faço tratamento depressivo, ansioso, enfim, eu tomo antidepressivo, ansiolítico. Eu tô nessa caminhada em prol da minha saúde mental, por assim dizer. Vocês sabem disso, vocês podem acompanhar os vídeos sobre isso aqui no meu canal. E eu tava bem, eu tava numa fase boa, sabe? Quando você tá numa fase boa, é isso. Eu tava proativa na minha casa, disposição para fazer as coisas em casa e tudo mais, mesmo com o siso. Vocês veem no vlog que toda hora eu ia fazer alguma coisa, isso que era para eu estar em repouso, né, pessoal? Não estava, por quê? Porque eu tava muito feliz, muito ativa, foi uma fase tão boa. Enfim, e bom, mesmo depois de eu terminar de tomar o Decadron, eu continuei ainda tendo fome, porque eu acho que aquilo acabou se tornando um hábito. Nisso eu ganhei peso, então ganhando peso você come mais, ganha peso, come mais. E ficou nisso. Eu não tenho tendência de ganhar peso. Eu tenho um problema na tireoide. Faço tratamento, meu metabolismo é rápido, então, enfim, isso faz com que eu tenha um corpo magro, naturalmente, mesmo comendo legal, como uma boa quantidade de comida. Só que eu tava comendo até demais.
E nisso eu comecei a perceber. Isso aí já era, gente, agosto, por aí, sei lá. Nisso eu comecei a perceber que eu estava voltando a ficar cansada, voltando a ficar indisposta. E comia sem parar, eu desejava, assim, quase que comer o reboco da parede, entendeu? Era nesse nível a perturbação alimentícia. E eu fui parando de ficar bem e proativa e ativa, igual eu estava. Comecei a ficar com uma autoestima terrível, porque você fica parado, você não se sente útil, você não se sente. Sei lá, eu não me senti uma boa esposa, uma boa dona da minha casa, da minha vida, do espaço em que eu estava, do meu casamento. Eu me senti péssima, eu me senti tipo a pior pessoa já inventada na face da Terra. E feia, muito feia, porque era um novo corpo que eu adquiri muito rápido, eu ganhei peso muito rápido, não foi algo gradual. Então foi tudo muito estranho para mim. E um cansaço muito grande. Mas enfim, fui seguindo. Naquele meio tempo, eu me mudei de apartamento. Eu tô em outro apartamento agora, como você pode perceber, esse é meu sofá. Ali tá a cristaleira, não vou virar porque senão o celular vai cair. Me mudei de apartamento, aí estresse da mudança, muita coisa. Não sei se isso me fez comer mais, comer menos, não sei o que aconteceu comigo. Isso aos poucos foi mexendo comigo. Nisso também, note que eu não estava indo no médico. O certo é eu acompanhar a minha tireoide a cada 6 meses, 2 vezes ao ano. Porque tem que fazer exame, tem que ver, né, pra ver se a dose do remédio tá certa, porque eu tomo remédio pra tireoide. Não fui, já tinha acho que 1 ano ou mais que eu não ia. Não me mata. Porque pandemia e tudo mais, e a gente não quer ficar assim. Se expondo, expondo a própria família, porque eu vi meus pais, eu vou lá no médico, sei lá. Enfim, ficou tudo meio a Deus dará. E aí, gente, juntou tudo isso, me mudei. É um ambiente novo e parece que eu afundei de vez no fundo do fundo do poço e não voltei mais. O meu emocional acabou, destruído, completamente destruído. E num tratamento de depressão, ansiedade, seja lá o que for, qualquer tratamento, na verdade, se você trata gastrite, você vai ter recaídas. Se você trata os joelhos, você vai ter recaídas, você vai ter dias, semanas, meses em que você vai ficar muito mal, mesmo os remédios sendo tomados certos, né? E foi isso que aconteceu comigo. Então, tiveram todas essas circunstâncias que com certeza influenciaram muito. E, enfim, tem a questão emocional minha, né? Essa tendência minha. Enfim, gente, eu simplesmente, mesmo me mudando pra cá, eu continuei postando vídeos que eu já tinha gravado antes. Eu sou dessas que grava muitos vídeos em uma semana e depois eu tiro as outras semanas para ficar editando eles. Então pode ser que às vezes tem época de calor, sei lá, tá 30 graus, e você vê eu postando um vídeo super agasalhada. Gente, é propaganda enganosa, tá? Eu provavelmente gravei 2 semanas, 3 semanas antes, 1 mês antes às vezes. Porque eu sou assim, não sei, é a forma que eu fui tentando me organizar, enfim. Enfim, vocês já sabem meus segredinhos. Aconteceu que eu fiquei realmente muito mal. Esse apartamento é mais fácil de limpar, ele é mais novo. Você tá vendo que a aparência ele tem até uma varandinha com esse banquinho. Mas eu não sei o que aconteceu dentro de mim. Eu simplesmente. Parece que eu me entreguei completamente a todas as angústias e coisas estranhas que eu tava sentindo. Me entreguei a comer tudo que meu corpo sentia vontade. Num sentido péssimo, não num sentido bom, do tipo, ouça o seu corpo. Não, eu tava ouvindo o demoninho, sabe, que queria atacar meu corpo, entendeu? Não a parte do corpo dizendo como que quer, mas também coma saudável, entendeu? Então, comecei a comer sem parar. Com isso, o corpo também não fica bem. Gente, foi uma grande bola de neve. Nesse meio tempo. Eu descobri que a minha tireoide estava um pouco alterada, mas não tem nada grave, tá, gente? Eu tô dando espaçamento para falar porque eu tô pensando nas próximas coisas. A minha tireoide tava com a dose errada, porque acabou mudando a dose. Era para eu ter acompanhado, para não ter essa mudança tão brusca. Então, muito do meu sofrimento, do meu cansaço. E para quem tem problema na tireoide há muitos anos, talvez. Cada pessoa é diferente. Mas talvez você sinta também essa coisa de dor na musculatura, sabe? Dor no braço. Cara. Meus braços estão assim incríveis de doloridos.
E muitas coisas, tanto que eu tô toda hora me coisando aqui, porque eu tô muito desconfortável. Então, gente, eu tô suando. Não? Então, é muita coisa que você vai sentindo e tudo mais. Então, eu mudei a dose do remédio, já tem um tempo, mas é pouquíssimo tempo para eu sentir uma mudança ainda. Mudei a dose do meu remédio antidepressivo também. Enfim, muitas coisas, sabe? Que do nada parece que as coisas te pegam, né? E você fica, cara, qual que era o motivo? Porque, sinceramente, eu tava muito feliz, gente. Eu falo isso de coração. Eu falava até pros meus pais, tipo, não se preocupem comigo, eu tô muito bem. E eles viam que eu tava bem, isso refletia na minha casa, no ambiente e tudo mais. E de repente, tudo é destruído. E você fica, tipo, o que que aconteceu? Sabe, o que que eu fiz? Eu tô com uma autoestima bem ruim. Porque o meu peso mudou, meu corpo mudou com isso. E não tem a ver com eu ter ganhado peso. Não é contra ter ganho peso. Porque já teve épocas que eu perdi peso e eu me senti também um lixo igual. Eu não gosto quando o meu peso regular do meu corpo se altera de uma forma brusca. Porque eu não me sinto bem no meu corpo, não me sinto bem nas minhas roupas. Porque elas já não servem da mesma forma ou não servem de vez. Teve uma época que eu perdi 4 quilos, eu pesei 42 quilos. Eu sei, isso é pouquíssimo. Não foi porque eu quis, foi também uma situação de estresse. Isso faz anos, eu me senti a pessoa mais feia do mundo. E dessa vez eu ganhei 6 quilos. E eu não me sinto bem, sabe? Eu não me sinto a mesma Rebeca, que tava feliz e super disposta e tudo mais. Parece que ela foi sequestrada e colocaram essa Rebeca dentro de mim, que não sou eu, tanto fisicamente como emocionalmente e tudo mais. É uma recaída, acho que muito ruim, uma das piores que eu já tive. Não é a pior, eu já tive piores, mas tá no ranking. Então, tipo, eu não me via mais confortável de vir gravar vídeo, porque por causa do jeito que eu tava me sentindo com as minhas roupas, sabe? Tipo, o que que eu vou fazer? Como. E eu sei que as pessoas da internet não perdoam. Elas apontam o que elas veem. Elas falam lixo. Então, pode ser que 6 quilos não é nada, mas para quem tá se sentindo mal, as pessoas parece que percebem quando tem alguém se sentindo mal com ela mesma. E as pessoas vão lá e acabam mais ainda com essa pessoa. Então. E o meu emocional? Todo dia, vou ser sincera, eu tô acordando tardíssimo. Eu faço almoço assim com a força, o resto de força que Deus me dá, porque eu não tenho mais prazer em cozinhar. Eu não tenho mais prazer em cuidar da minha casa. Em cuidar de mim. E ir pra minha igreja. A gente é muito envolvido na nossa igreja, sabe? A gente ajuda no Ministério de Adolescentes, a gente faz parte da equipe de líderes do Ministério de Adolescentes. Eu canto nos louvores de vez em quando na minha igreja. Nos adolescentes eu canto sempre, na igreja de vez em quando, na igreja geral. O Pedro, ele dá aulas na escola bíblica de domingo. A gente vai na recepção dos cultos todo mês para recepcionar as pessoas. Ah, bem-vindo, alquinho, temperatura, enfim. A gente participa dos cultos de jovens, de coisas de casais que tem, porque a gente é casado e. Sabe, a gente faz parte de muita coisa e eu sei que talvez muitos de vocês vão dizer: Rebeca, parem de fazer parte dessas coisas, isso pode estar te desgastando. Eu entendo muito, tanto que de uns tempos pra cá, quando tinha vezes que a gente via que isso ia ficar muito ruim pro nosso relacionamento, pro nosso físico e emocional, a gente não ia em um encontro ou outro, em uma coisa ou outra, enfim, a gente tá tentando dosar isso, então. Nesse aspecto, não se preocupem, a gente tá dosando o máximo que a gente pode. Então, eu só tô dizendo isso porque parece que a minha essência foi roubada. É a primeira vez que isso acontece? Não é, porque quem faz tratamento contra a depressão há muitos anos, você sabe como é que são as recaídas. Não é um pouquinho, é pra derrubar o leão mesmo. Então, eu não me sinto mais eu, sabe? Eu. Me sinto uma impostora, uma pessoa que veio acabar com tudo.
E é nesse meio tempo, nessas horas, que a gente percebe o quanto a gente depende de Deus unicamente, única e exclusivamente. Porque eu tava bem, tava mesmo. Só que pode ser que por muitos momentos eu achei que a força estava em mim, sabe? Já tem um tempo que, graças a Deus, eu tenho buscado sempre me aproximar de Deus. Gente, me desculpa. Isso que eu bati, eu coloquei esse celular em cima de um cajón. Ó. Aqui. É nessas horas que a gente vê que o propósito da minha vida foi realmente pra me tornar filha de Deus. E depender dele. É simplesmente isso. Então, o que eu quero dizer pra vocês é que não tô bem, mas eu tô bem. É, tipo, tá tudo bem não estar tudo bem, né? O famoso. Tem até um vídeo que eu fiz sobre talvez não vai ficar tudo bem. E foi também numa época muito difícil da minha vida. Talvez naquele vídeo você perceba que eu tava com muita olheira, eu tava pálida. Eu tava numa época terrível, horrorosa. Então, sabe, são nas piores épocas que a gente tira as melhores reflexões. Nas piores ocasiões que a gente tira os maiores amadurecimentos. E nas piores sensações que a gente tira as maiores esperanças, os maiores aprendizados e os maiores dos maiores de tudo que é bom. Tudo que é bom vem de algo ruim, né? Eu nunca vou amadurecer se eu tiver com a minha vida incrível. Por isso que a gente sempre tem algo contra pessoas que na vida dela tudo vai bem e que ela é meio bobinha e não sei o quê. Porque essa pessoa não tem muitos aprendizados, né? E, enfim, é basicamente isso que eu queria trazer pra vocês. É, se vocês têm orado por mim, obrigada. Eu sei que alguns oram por mim. É, cara, eu não lembro o nome de todos vocês. Mas eu sei que tem aquela menina que o nome dela é Amora. Tem a Esther. Ai, tem outras pessoas. Eu vou pegar as pessoas que comentaram no meu post da comunidade. Gente, nesse post da comunidade, Mel Rocha, obrigada de coração mesmo pelo seu comentário. Esther, que eu falei, Esther Ramos. Cara, eu adoro essa música. Os Arrais têm essa melancolia muito gostosa, que às vezes eu gosto de ouvir. Obrigada mesmo. Obrigada por orar por mim, pela minha família. Todo mundo precisa sempre, né? Sara Souza, meu, obrigada mesmo. Acompanha muito meus vídeos, que eu sei. Todos aqui, na verdade, que estão comentando, me acompanham muito. Amém, obrigada mesmo, mesmo, mesmo. Obrigada muito. Tainara, obrigada mesmo. Que lindo. Vocês ficam... Thaís, vocês ficam muito preocupadas comigo. A maioria é menina, gente. Obrigada, gente. Rebeca, minha xará, Amora, que eu falei. Obrigada, gente. Eu sempre vejo os nominhos de vocês aqui. Cara, a gente tá quase com 7 mil inscritos, né? Caramba. É, talvez vocês devem ter percebido, mas eu tenho um iPhone agora. Isso é muito bizarro. Eu sempre tive esse pequeno sonho, assim, de ter um iPhone, mas, cara, meu financeiro nunca ajudou muito pra isso. Daí, esses tempos, tipo, tiveram natais, aniversários e tudo mais, que o Pedro não conseguiu me dar nada. E aí a gente foi juntando todas essas datas e a gente comprou um iPhone pra mim. Enfim, e é muito bom, é com ele que eu tô filmando. E o objetivo é pra usar no meu canal. Porque celular, pra mim, só serve pra eu ficar no WhatsApp mesmo. Porque eu mal uso as redes sociais. Então, também vai ser usado para eu gravar os meus vídeos. Espero que vocês estejam gostando das imagens. Enfim. Eu sei que outros de vocês também comentaram nos meus vídeos. Eu peguei esse da comunidade. Mas tem muitos homens também que me assistem. Tem muitas outras meninas também que me assistem. E obrigada, gente. De verdade. Sabe, eu sempre fui muito crua e real com os sofrimentos que eu passava. Todas as vezes que eu gravei um vídeo em sofrimento, eu estava em sofrimento mesmo. Tipo, mesmo. Muito. Por exemplo, pra gravar esse vídeo que eu tô gravando agora, eu dei uma aumentada no brilho pra tirar essas minhas olheiras, tá vendo? Só que agora eu voltei a gravar e esqueci de tirar. Tava assim, ó. Mais ou menos. Nem sei se teve mudança. Enfim, a gente esquece. Mas... eu sinto que, de novo, eu passando por isso, alguém precisa ouvir. Pelo menos minha unha tá bonita, né, gente? Aquelas. Vocês têm isso também, às vezes? Tipo, ah, eu tô tão mal, mas minha sobrancelha tá feita, graças a Deus. A minha não tá, não olha muito não, por favor. Mas... até me perdi do que eu tava falando. Virou uma grande conversa entre miglis.
Mas é complicado. É, a gente fica tão alterado com algumas coisas. Olha como minha olheira tá agora. Eu tenho dormido demais, por incrível que pareça. Só que eu tô com essa olheira porque eu tenho dormido demais, né? Justamente por isso. Eu acho que... Acho não, é no sofrimento que Deus me ensina sobre dependência, sobre muitas coisas. E é no sofrimento que Deus ensinou muitas pessoas da Bíblia sobre dependência e outras coisas. Eu vou ser a pessoa que vai sempre contra a teologia da prosperidade, chuva de bênçãos e outras coisas mais relacionadas a o seu Deus tem que te dar bênçãos. Eu sou contra e sempre serei contra, porque a minha vida é a prova de que se eu fosse cheia de bênçãos, eu estaria o mais longe possível de Deus, ou seria uma grande interesseira. Então, é isso que também eu quero passar pra vocês, mesmo eu estando mal. Saiba que se você tá mal, cara, a gente tá junto nessa, viu? Choro bastante, ontem chorei, hoje já chorei de novo, gravando esse vídeo, inclusive. Eu não tô bem, mas eu vou ficar bem. E também vou voltar a ficar mal, e vou voltar a ficar bem, e mal e bem, e mal e bem. E a minha vida tem que ser sobre servir a Deus e fazer aquele propósito que Ele me fez para ter. E não sobre eu focar em sempre ficar bem. Então, é isso que eu também queria passar para vocês. Eu tô gravando esse vídeo sem força alguma, Deus sabe. A minha casa tá uma bagunça. Porque eu não tenho força para arrumar tudo. O Pedro tem me ajudado muito nisso. O Pedro tem me ajudado muito emocionalmente, fisicamente, porque ele faz muita coisa por mim, mesmo ele trabalhando pra caramba. E a obrigação era, por assim dizer, minha, porque eu sou a pessoa que não trabalha. Meu trabalho é o YouTube, para algumas pessoas que perguntaram. Trabalho. Enfim. Então, ele tem sido um grande apoio pra mim, minha família também, sempre que eles podem. E vocês são um grande apoio pra mim. Então, Deus sabe o que você tá passando, o que eu tô passando. Não são tempos fáceis. E esse tempinho ridículo. Não, desculpa, Jesus. Louvado seja o Senhor pelas chuvas que estão descendo onde precisa. Mas tempo nublado, escuro, chuva pra mim é igual à depressão profunda. Meu humor está completamente ligado a dias bonitos ou feios. Por quê? Porque eu nasci assim, não sei. Eu não tenho escolha. Então, tipo, eu acordo de manhã e vejo dias assim e me pergunto o que eu tô fazendo. É isso. Obrigada por assistirem esse longo bate-papo. Obrigada por estarem aqui. Eu tô suando de nervoso, muito. Tô muito suada de tanto nervoso. Eu tô, aos poucos, tentando retomar a minha vida de antes. Eu tô me forçando a fazer as coisas pra... Que seja como um exercício pro meu corpo, porque meu corpo precisa se mexer. Eu tô focando em comprar móveis novos pra minha casa, que precisa. Mas é tudo aos poucos, entende? O importante é que você tenha tentado do fundo do seu coração, sabe? Não se engane do tipo, ah, eu tentei, mas não tentou, sabe? Porque tem dias que eu falo que eu tentei, mas eu não tentei. Então eu estou tentando de coração. E quero que você também faça o mesmo. Promete pra mim, por favor. Que você vai fazer o mesmo. Por favor. Eu cruzo comigo mesma, fingindo que é você. Aqui, ó. Essa é a sua mão, assim, ó. Ah, não. Aí você vem assim, entendeu? Ai, que idiota. Mas, enfim. Vai dar bom. E outra coisa também é... Eu tenho vídeos, obviamente, que eu gravei. Nesse meu tempo que eu sumi. Então, aos poucos, eu vou postando eles, tá? Então, se você ver vídeo meu no outro apartamento, você vai entender que é vídeo que ficou pendente de eu postar até que chegue nos tempos de hoje. Fiz vídeo de eu me mudando, fiz tour no meu apartamento antigo, fiz vídeo de eu mudando meu cabelo, fiz vídeo, cara, de algumas coisas aí, hein? Não vou falar mais pra não dar spoiler. Se Deus quiser, você verá esses vídeos postados no meu canal. Ou essa semana ou na semana que vem, porque... Eu vou me esforçar do fundo do meu coração. Deus me criou pra fazer isso. Mesmo que eu não ganhe nada. É isso. Obrigada, gente. Deus abençoe vocês. Obrigada mesmo. Amo vocês.